há número legal. Sobre a proteção de Deus, iniciando nosso trabalho para a 30ª sessão extraordinária, primeira sessão legislativa, 17ª legislatura, em 28 de novembro de 2017, com início após o término da sessão extraordinária. Item 1, senhor secretário, para a leitura. Segunda discussão e votação da fusão dos projetos de lei 3021 de 2016 e 3837 de 2017. Introduz alterações na lei 3573 de 3 de 90, objetivando instituir feira livre em condomínio residencial e feira livre noturna. Revoga a lei 3305 de 14 de março de 88. Eduardo Soutur, Prefeitura. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, para encaminhar a votação com a palavra, vereador Edmilson Souza. Obrigado, senhor presidente. Eu só gostaria de registrar que esse projeto, quando veio para casa, já tínhamos um projeto apresentado pelo presidente e a prefeitura apresentou um projeto semelhante que foi realizada a fusão aqui. Só gostaria de registrar que falei com o presidente do Sindicato dos Feirantes da cidade de Guarulhos, o Valdir Cunioche, e pedi uma opinião a ele sobre o projeto, se tinha alguma objeção dos trabalhadores e do sindicato da categoria. E fui informado que esse projeto não tem objeção e que eles foram consultados quando da elaboração do mesmo. Então, por isso que eu gostaria de justificar aqui, atendendo também um pedido dos trabalhadores do Sindicato dos Feirantes da cidade de Guarulhos. Obrigado. Solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. É para ele ali, ó. Vereador Eduardo Soutur, vota sim. Vereador João Barbosa, vota sim. Wesley Casaforte, vota sim, senhor presidente. Vereador Wesley Casaforte, vota sim. Voto sim, senhor presidente. Vereador Eduardo Carneiro, vota sim. João Darcy não vota não. Vereador João Darcy, vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Thiago Surfista, vota sim. Voto sim, senhor presidente. Vereador Edmilson Souza, vota sim. Voto sim, presidente. Vereadora Cássio Portela, vota sim. Vereadora Dona Maria. Vereadora Genilda. Vereadora Dona Maria, vota sim. Vereadora Janete Rocha Pietá. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Declaro prejudicado o item 2 e o item 3 por falta de parecer. 4 foi aprovado, acabamos de aprovar. Não? Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Senhor presidente, nós tivemos o doutor Jorge Rantum, juiz da 8ª Vara Civil da comarca de Guarulhos. É da cidade, é filho da cidade, faleceu na data de ontem. Eu sei que já teve um minuto de silêncio na data de hoje, mas na memória do juiz que tanto contribuiu com a cidade, eu pediria também um minuto de silêncio. Defiro o pedido de Vossa Excelência. Obrigado. E peço a todos que de pé façamos um minuto de silêncio. Não havendo mais matéria a ser tratada, dou por encerrada a presente sessão. Boa.
Boa tarde. Foi encerrada pelo presidente da casa, o vereador Eduardo Soutur, esta 30ª sessão extraordinária. Hoje foram realizadas 3 sessões extraordinárias e foram votados 2 projetos já em 2 discussões. O primeiro desses projetos, na verdade, é uma fusão entre o projeto do vereador Eduardo Soutur, presidente da casa, e o executivo. Esse projeto ele prevê algumas alterações nas feiras livres da cidade, instituindo a feira livre em condomínio e também feira livre noturna. O outro projeto foi aprovado pelos vereadores por unanimidade no dia de hoje, também foi aquele financiamento do BNDES, um pedido de autorização do executivo para contratar um financiamento do BNDES no valor máximo de R$ 96.600.000. Agora, esses dois projetos seguem então para a sanção do prefeito e depois podem se tornar lei. E a gente vai encerrando então a transmissão ao vivo do dia de hoje. Muito obrigada pela sua audiência, fique sempre com a gente. E um resumo de tudo que foi discutido hoje, você confere no Jornal da Câmara de hoje e também de amanhã. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania.